Voltei, rapaziada, beleza? Então, muitos clientes acabam me perguntando por que na hora de pegar a moto é tão demorado o processo, né, de liberação da moto. Mas na verdade, de fato, não é a Honda que demora, é o cliente. Por quê? No momento da contemplação, até o momento de você pegar a sua moto, você tem 7 dias úteis aí, o prazo. Ou, lembrando que são 7 dias úteis, caso não tenha algum tipo de imprevisto, restrição, etc. Então, para agilizar a entrega da sua moto e estar realizando o seu sonho, é muito importante, a partir do momento que você foi contemplado, você notificar, né, ou comparecer, melhor dizendo, a concessionária Honda mais próxima do seu endereço e estar passando todos os documentos necessários. Se por acaso for preciso fiador, leva a pessoa que esteja com o nome correto, né, nome em dia, tudo certinho, e com as documentações necessárias, que é CPF, RG, comprovante de renda e comprovante de residência. Em caso de restrição no nome, a pessoa não pode ter restrição no nome, beleza? Quanto antes você passar essas informações pra gente, mais rápido você vai estar com sua moto, beleza? Valeu!